Olá, arteiras. Que Deus esteja com todos vocês. E hoje, mais um vídeo. No vídeo de hoje, eu quero estar para vocês: é fazer uma base de tapete, um tapete de barbante. Vamos lá, os materiais? Bom, arteiras, vamos usar barbante caramelo, é um marronzinho bem claro, agulha de crochê número 3,50 milímetros. É, tesoura de arremate e cola também para a gente poder fazer os acabamentos, tá? Vamos lá começar então? Bom, para a gente poder fazer essa base, qualquer dúvida, arteiras, deixe nos comentários que é assim que eu ver eu respondo, tá? Vamos começar a nossa base? Bom, primeiro a gente vai fazer uma laçadinha para gente começar. Ó, a gente passa a agulha por baixo, damos uma voltinha, ficamos com um Ezinho aqui, ó, pegamos ali, introduzimos no laçadinho e puxa, aí fica uma laçadinha. Vamos fazer 33 correntes, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vou fazer as minhas a gente volta, tá? Fizemos as nossas 33 correntes. Na última correntinha, a gente vai fazer cinco pontos alto. Ó, a gente segura a última corrente e vamos subir três correntinhas. Ficando assim. Na mesma correntinha que a gente subiu, a gente vai fazer mais quatro pontos altos. Um. Dois. Três. Quatro. Ficando assim. Contando com as nossas três correntinhas, vai ficar cinco pontos altos. Que a gente conta as três correntinhas com ponto alto também, tá? Agora... Em cada correntinha, a gente vai fazer um ponto alto. Totalizando 31, 31 pontos, tá? Queria ficar mais quieto que a mão, mas tá difícil. Vamos fazer um ponto alto em cada corrente de base, tá? Tá desfocando a artilha, mas... Com fé a gente vai dar conta. Deu um nozinho aqui, deixa eu trancher ele. Isso acontece com vocês também, né, arteiras? A linha da nó. Porque o barbante eu tirei ele por dentro e ele fez um fez um bolo ali aí tá dando desculpe aí tá teles trazer -tra -tra nosso nosso tapete bom aqui ó continuando aqui vamos fazer um ponto alto em cada ponto de base tá vou fazer o meu e volto pra gente continuar logo que eu chegar lá na última faltando uma correntinha eu volto com vocês tá Ó, terminando aqui, vou fazer. Ó, tem duas correntes, né? Vou fazer mais um ponto alto. E vai ficar uma corrente. Nessa correntinha aqui, vamos fazer cinco pontos, pontos altos, tá? Um. Dois. 2 3 4 5 Opa. 5 pontos altos no mesmo na mesma correntinha. Agora vamos fazer um ponto de base. Um ponto alto em cada correntinha de base, tá? No mesmo ponto que a gente fez a primeira aqui desse lado. Desse lado, vamos fazer um ponto em cada correntinha de base. Aí, a gente já vai escondendo essa, essa, esse barbante aqui, tá? Vamos lá? Ó, a gente vai fazer um ponto... Em cada ponto de correntinha de base da gente, nossa, tá? Ó... E a gente já vai escondendo aquela correntinha lá, aquela aquele barbante, ó, oh, esse barbante aqui atrás, ó, oh, tá bom? bom? arteiras, vou fazer o meu aqui até chegar aqui, ó. Não que chegar aqui eu volto com vocês, tá? É só fazer um Chegamos aqui, arteiras, ó. Vamos contar. Uma, duas, três correntinhas. Na terceira, fazemos um ponto baixíssimo, tá? Subimos três correntes. E no mesmo ponto, vamos fazer um ponto alto. Naqueles cinco pontos que a gente fez aqui, em cada ponto, vamos fazer dois pontos altos, totalizando dez pontos, tá? Ó, no próximo ponto, dois pontos no mesmo ponto. Ó. Um ponto alto no mesmo ponto. Outro ponto alto. No próximo, mais dois pontos altos no mesmo ponto. No próximo, mais dois pontos altos no mesmo ponto. Totalizando dez pontos. Fizemos, vamos contar? Dois, quatro, seis, oito. Vamos faltar mais um. Que é esse aqui, ó. Vamos fazer dois pontos no mesmo ponto. Ó, oh, totalizando 10 pontos. Agora vamos fazer um ponto alto em cada ponto de base até chegar aqui do outro lado, tá? Ó. Oh. Um ponto alto em cada ponto de base. Essa é uma das uma, uma das bases que a gente vai aprender, tá bom? Ó. Oh. Vamos fazer um ponto alto em cada ponto de base. Quando eu chegar lá do outro lado, eu volto com vocês, tá bom? Ai, gente, o um negócio para poder dar pausa. Bom, Arteira, chegamos aqui do outro lado, ó. Vamos fazer dois pontos altos também em cada ponto de base aqui, ó. Dois pontos altos no mesmo ponto, em cada ponto de base, naquele sim que a gente colocou na mesma correntinha. Ó, o próximo, dois pontos. No mesmo ponto. Aqui tem que totalizar dez pontos também, igual do outro lado, tá? No próximo, mais dois pontos altos. Tá desfocando a câmera. Eu queria gravar com a mão quieta, mas tá difícil, arteiras. A cama desfoque e não dá pra ver direito pela câmera. Aí eu fico mexendo também, por isso que a câmera desfoca. Eu não tô tentando é, gravar pra vocês que a mão quieta, mas é difícil, tá? Mas vamos lá, a gente é uma hora a gente dá conta, ó. Totalizou os dez pontos, em cada em cada ponto, aqueles cinco que a gente pôs indo na mesma correntinha, fizemos dois pontos em cada ponto, totalizando dez pontos. Agora a gente vai fazer um ponto de base, um ponto alto em cada ponto de base, ó. Eu vou mostrando para vocês, vocês vai entender, né? Porque eu não consigo ficar com a mão quieta. Tá vendo? Um ponto alto em cada ponto de base. ó a gente vai fazer até chegar aqui não que chegar aqui eu volto com vocês tá bom arteiras chegamos aqui no nosso último ponto de base vamos contar uma duas três na terceira correntinha fizemos um ponto baixíssimo aqui é sim ó vamos fazer vamos subir três correntes no mesmo ponto, um ponto alto. Um ponto sozinho. No próximo ponto, dois pontos altos no mesmo ponto. Um ponto sozinho. No próximo, dois pontos altos, no mesmo ponto, um ponto sozinho. Aqui vai totalizar quinze pontos, tá? No próximo, dois pontos altos, no mesmo ponto. Um ponto sozinho, dois pontos altos no mesmo ponto. Um ponto sozinho, ficando assim: ó, dois pontos altos no mesmo ponto, um ponto sozinho. Dois pontos altos no mesmo ponto, um ponto sozinho. Dois pontos altos no mesmo ponto, um ponto sozinho. Dois pontos altos no mesmo ponto, um ponto sozinho. E terminamos com dois pontos altos no mesmo ponto, um ponto sozinho. Agora é um ponto. Um ponto alto para cada ponto de base, tá? Até chegar do outro lado. Ó. Oh. Vou fazer um ponto de base, um ponto alto em cada ponto de base e volto com vocês do outro lado, viu? Do outro lado é a mesma coisa desse aqui, tá bom? É um, é dois. Um ponto alto em cada ponto de base até chegar aqui. Quando chegar aqui, eu volto, tá? Chegamos aqui, arteiras, ó. Vamos começar a fazer dois pontos altos no mesmo ponto. Ó. Um ponto alto sozinho. Dois pontos altos no mesmo ponto. Um ponto alto sozinho. Vamos fazer isso aqui por mais três vezes e eu volto pra gente continuar, tá? Ficando assim. A mesma coisa que a gente fez do outro lado. Dois pontos altos no mesmo ponto, um ponto alto sozinho. Dois pontos altos no mesmo ponto, um ponto alto sozinho. Dois pontos altos no mesmo ponto, um ponto alto sozinho. Dois pontos altos no mesmo ponto, um ponto alto sozinho. Dois pontos altos no mesmo ponto, um ponto e um ponto alto sozinho, totalizando cinco vezes esse mesmo efeito, tá? Agora vamos fazer um ponto de base, um ponto alto por cada ponto de base. Ó, um ponto alto a cada ponto de base. Vou fazer o meu e volto com vocês, tá? Bom, artere, fizemos nosso ponto a cada ponto de base. E aqui a gente vai contar as três correntinhas: uma, duas, três. Na terceira correntinha, fazemos um ponto baixíssimo e arrematamos o fio. Cortamos a, o nosso fio. E a nossa base ficou assim. Ó. Agora, vamos esconder esse fiozinho aqui. A, vamos fazer o arremate dele. Passamos entre nossos pontos. Esconder esse fio, arteiras, pra gente poder dar continuidade ao nosso trabalho, né? Aqui, arteiras, aqui, ó. Passa um pinguinho de cola, tá? E cola. Vou fazer aqui depois e a nossa base ficou assim. Espero que tenham gostado. Se gostou, curte, compartilha. Se inscreva no canal. E fiquem atentos ao próximo vídeo, tá bom? Tchau! Deus abençoe!